O Brasil tem quase 45 milhões de usuários de planos de saúde. E a maioria dessas pessoas enfrenta uma dificuldade comum: a demora para marcar consultas e exames. Quem tem plano de saúde já deve ter passado por uma situação parecida. Gostaria de marcar uma consulta com o ortopedista? O ortopedista tem com a equipe da ortopedia para o dia 29 do 3 a 1 hora. 29 do 3 a 1 hora. Você não tem mais próximo? Não, posso agendar? Desta vez, Vera teve sorte. Já precisou suportar dores no ombro por muito mais tempo. Marcaram com 90 dias e eu tive que esperar os 90 dias, né? A mãe tinha o mesmo plano de saúde e o mesmo problema. Não conseguia marcar consulta na cidade de Osasco, onde mora. Quis falar que não tinha médico, só tinha longe. Segundo o Instituto de Defesa do Consumidor, a demora para a marcação de consultas se deve ao despreparo dos planos de saúde para atender o grande número de clientes. Muito cliente para pouco médico ou para médicos não adequadamente distribuídos de acordo com aonde se localizam os consumidores. O atendimento é demorado em casos isolados, segundo a Federação Nacional de Saúde Suplementar, que responde por um terço dos convênios do país. A entidade culpa os próprios médicos. Quem define a agenda do médico é ele com sua secretária. Não é nem a agência reguladora, a ANS, nem a agência operadora. O certo é que falta regulamentação ao setor. Por isso, a Agência Nacional de Saúde Suplementar abriu consulta pública sobre a garantia de atendimento aos beneficiários dos planos. Quem quiser pode dar sugestões no site www.ans.gov.br até o dia 4 de março. A agência propõe os seguintes prazos: para consulta básica de especialidades como clínica geral, pediatria, cardiologia e ortopedia, o tempo máximo de espera deve ser de 7 dias úteis. Para sessão de fisioterapia, 10 dias. Para serviços de diagnóstico de laboratório e radiografia, 3 dias. Para diagnóstico por imagem, como tomografia, 10 dias. Para o IDEC, não é o suficiente. É necessário que se regulamente também a questão da distribuição da rede credenciada e da qualidade.